Sim, que aquela merda também apanha os cheaters todos e que já. Pá, já dá aquilo. Apanhei os 50 counts com sorte. Pá, aqueles que dão cara podre. E sempre fiz a bicha de papel lá. Bom, é bom. É dois. É. Tem um... Ah não, foi rifle. Filha da puta. Não está achando que joga bem daqui para tu. Vai dar, mas ele vai dar atrás. Não tem nele ali à frente. Oh! Vai. Manda lá outro ao você, né? Manda no flash aí, Alex. Não. Tá lá ao fundo, no dois. Acho que mete a noite, o que vocês diz? Mete por cima da árvore. Bomba drop. Bomba drop. Bomba. Tem friendly fire on ou sim? Não. Acho que é sim. Ah, é camp, já. Estou habituado. Tá, o sniper já está a soar. Estou na ponte, já. Este é médio, por isso. Soldar a bola. Estava a vazar o gajo. Está a ajudar, rei. Está lá deitado à espera, está deitado à espera. Que smoke. Está bem, mas espera, ele consegue ver ainda. Não consegue nada. Não? Já está a ver. Filha da puta. Eita, eita, não. A dar a volta, bem. Está a tirar, já está. Está aí para a ponte, está na ponte. Na ponte madeira. Enemy team eliminated. Round successful. Bem Jolly Nations. Ei, mano, porque isto obrigado. De ali está gravado. Defend the plant site. Hã? É? Estava lá o corpo. Está que era ele deitado. Round start. Vou disparar para o corpo. O gajo ao lado. Está aqui um... No. É um, é um. É um. É cinco. Está o outro, passou por aí. Outro passou por aí. É sério. Está lá o mais. Está aí o mais. Round successful. Enemy team eliminated. Não vi nenhum. Nenhum. Defend the plant. Este blood vai ser para onde eles vão? 5-0 deve ser. Round start. Ai que puta do faro. Coitado gajo. Eu não smoke meio, mas não vi passar. Cuidado. Estou dentro do BS1. Não sei onde é que... Não estou a ver ninguém. Estou a ouvir gajos no carro. É? Três gajos. Um aqui. Ei, gajos! Gajos lá. Que é isso? Três num. Sniper em cima? Não entraram. Botei um gajo. Não entraram. Está na ponte. Foi para o 2. Foi um ponto para o 2. Está aqui um. Só estou aqui a ajudar. Dois no meu corpo. Não. Um gajo no 2. Estou a ouvir lá atrás. À tua direita e à tua esquerda, Jolie. À tua direita. Tens outro close à esquerda, vazou, Jolly. Ui, está um gajo de velocidade. Ah, puta, está a soro. Está a soro, está a soro. Podes agora. É, acertei tipo pistola ainda. Deixa eu ver. Está a soro. Está na ponta deitado atrás da caixa, dá-me uma soro. Está um sniper a apontar para ti, Jolly. Está a aparecer devagarinho. Sniper one. Está no trator, no trator do 1. Está a aparecer devagarinho, Jolly. Bem, o outro está aí no meu corpo, está no meu corpo e para ti. Está sorinho esse gajo, está uma soro, está aí para ti, está aí para ti. Estou à frente, estou à frente. Mesmo aí à tua frente. Está no carro. Está no carro azul, no carro azul. Obrigado. Está um tiro mesmo. Tem 3 tiros de Python, mano. Porque eu tirei-lhe o armor todo com a minha. Também foi de Python. Não sei porque é que eu fiz Python. É para o 2. Se para com... Olha, mete-me aí daqui, boss. Que ele já... Mete-me por ali. Ao lado direito de cima dele. Pumba! Já matei um. Vou ver aqui atrás. Estou aqui gajos ali, aí, onde estou a contar. Passaram para as paletas ali. Fala. Ah, top. Estão a vir. Não vai. Agora já. Agora já patos. Eu sei, eu sei. Está um a olhar agora para o meu corpo. Eu dou-te vida, mal. Não sei. Está aqui um médico. Estou flashado, estou flashado. Está no BS. Está aí engenheiro. Ui! Está a sniper lá ao fundo. Está lá deitado à minha espera. Está para ti, Exo. Está para ti, Exo. Jogámos muito isto. A defender. Ter um smoke, não dá para ver. É um carro, dois carros. Não é que lá outra vez tá eu fico bem à esquerda, não está lá outro. Se perderes vida, digo. Ixi que teste. E fica bem à esquerda. Que é que é? Aqui
Está outro carro, acho que vai dar uma... Espera. Estão aqui a avançar no carro. Eu vou te ajudar, fica aí tu, puto. Está aqui, está aqui. Então me mira. Está close, está close. Só deixa morreu. Estou vendo na carrinha, o sniper está na carrinha azul. Está a ponto de madeira. Deixar o bullet brilhar, que é para ele depois não ficar aziado. Queres ir para cima? Não. Já está, puta da ziada, é sério. É, essa é a boa smoke, corta smoke. Eu meti. Boa smoke na base. Mandei quando as costas de alguém. Foi um bicho qualquer, deve ter sido o Lutz, aposto. Está lá o sniper à esquerda, na caixa. Está um rifle. Atrás da casa. Acho que, não sei sniper. É o sniper, é. Estou a entrar. O sniper, aquele sniper está de atolando, estás a ver? Desceu da casa. BS, Sur. Ah, BS, Sur. Médico. É médico, médico. Tá a dar vida, tá a dar vida. Tá. Ei, tá aqui na caixa. Tá dentro da casa. Tá o médico aí. Tá onde a casa? Isso aí, João. Opa, eu não matei o médico, não sei como, meu. Sem querer carreguei no botão esquerdo do rato, não sei. Tava de pistola. Eu estava a apontar para o médico, ele já aparece. Agora temos que mudar o mapa. Então, então este bingo agora já não é bom com sem Olha o México também, deixa-me te diga.